Olá, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô trazendo uma dica rapidinha no canal, uma dica de leitura para você que ama ler, assim como eu. Eu tô trazendo aqui, ó, caso você queira ler, o livro de O Peregrino, de John Bunyan. John Bunyan é um autor inglês que nasceu em 1628 e é considerado um dos mais populares pregadores de sua época e também é muito conhecido pelos seus sermões. Ele não teve estudo, mas ele tem pleno domínio da Bíblia. John Bunyan também, gente, foi preso por duas vezes por se recusar a parar de pregar. E foi da segunda vez que ele foi preso que ele se revelou aí um escritor e ele escreveu esse livro, O Peregrino. A primeira edição desse livro foi publicada em inglês no ano de 1964. Esse livro, gente, ele trata a respeito de um sonho que o autor teve a respeito de um homem. O nome desse homem é Cristão. E Cristão está carregando um enorme peso nas costas. Ele está com um fardo muito pesado nas costas e está com um livro na mão, lendo um livro. E Cristão está muito entristecido porque quando ele lê o livro, ele percebe que ele, a cidade dele, que é a cidade chamada Destruição, é uma cidade que está prestes a ser destruída, a ser consumida pelo fogo. E no decorrer da história, Cristão encontra um outro personagem que tem aqui no livro chamado Evangelista. Então, Evangelista vai ajudar Cristão a trilhar para o caminho da cidade celestial. Esse livro também, cada personalidade tem um nome que identifica a sua personalidade. Então tem fiel, tem desconfiança, tristeza. Então tem vários nomes assim que é a luta, é a batalha diária que principalmente todo cristão passa, mas não só cristão, né? Eu recomendo para qualquer um que queira ler, que queira conhecer um pouco mais a fundo das batalhas da vida que a gente enfrenta aí, que realmente esse livro, gente, vai te levar a ler, a entender melhor aquilo que a gente passa na vida e a não desistir jamais, em circunstância alguma, a gente não vai desistir. Os lugares que Cristão passa aqui ao decorrer dessa viagem que ele está fazendo, né, o caminho da cidade celestial, também são lugares assim, tipo, ó, o Pântano do Desespero, que eu fiquei muito chocada ao ler essa passagem, porque realmente, quem não passa, né, desesperos, é o pântano, como se eu estivesse afundando. Então é por isso que eu super recomendo, acho muito interessante aqueles que também estão aí junto querendo buscar o caminho da salvação. Leiam esse livro, gente. Você vai se impressionar com o conteúdo, tá certo? Não contei tudo, só contei alguns personagens, algumas histórias, só para te deixar aí mais interessado a ler realmente esse livro. E ele é todo fundamentado na Bíblia, todo fundamentado na palavra de Deus. Então é só isso, gente, que eu quero trazer para vocês hoje. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no canal. Nesse canal eu falo a respeito de temas principalmente voltados para beleza, cabelo, transição capilar, que acabei desistindo, tá bom? Deixe seu comentário, seu like, digam aí se vocês já leram esse livro, se vocês gostam, tá bom? Valeu, galera! Tchau, tchau, fique com Deus!